Quando a noite se avizinha e anseio que alguém me ajude. Quando a noite se avizinha e aceito que alguém me ajude, vou rezar a capelinha da Senhora das Urdes. Vou rezar a capelinha da Senhora da Saúde. Uma música voada se desprende aí a exceção. Uma música voada se desprende aí a exceção. Nessa bicha que toada, mas convida a oração. Essa mística toada, mas convida a oração. E rezo por quem padece, por tudo. Padece por todos, por mim também. Seja ouvida a minha prece, oh Maria, minha mãe. Seja ouvida a minha prece, oh Maria, minha mãe. Peço, espero que me assistas e é que fico o meu recado. Peço e espero que me assistas e é que fico o meu recado. Guarda e protege os faristas, Nossa Senhora do Fado. Guarda e protege os fadistas, Nossa Senhora do Fado. Então, corrigi essa coisa. É, só é. Lá, olha,